Cidade 100% fibra ótica com a Speed Telecom. Pacotes acessíveis para sua casa ou sua empresa? Só na Speed Telecom. Dependendo do pacote de internet, você terá direito a Speed TV com vários filmes. E canais da TV aberta em alta definição. A Espírito Telecom tem duas sedes, na Avenida Rio Branco, número 245, e na Rua Antônio Vidal, número 370. Mais informações, ligue 87-3838-1694 ou 99950-4064. A loja de casa tem vários artigos de decoração para a sua casa. Pensou naquele enxoval? Aqui tem! Na loja de casa você encontra taças e copos de cristal, além de talheres de aço inox e tudo das melhores marcas. Ah, aqui já tem cestas disponíveis para presentear aquela pessoa especial na Páscoa. Vem para a loja de casa, que fica localizada na rua Barão de Lucena, 91A, centro de Afogados da Engazeira. Dr. Felipe Veras foi eleito o melhor ortodontista de afogados da Ingazeira. Ele trabalha com aparelhos ortodônticos, plástica gengival, estética, facetas de resina e porcelana. Dê um up no seu sorriso. Vem pra Up Ortodente. A Up Ortodente fica localizada na Praça Monsenhor Alfredo de Arruda Câmara, número 146. Mais informações, ligue. 879 9972 9775. Dê um up no seu sorriso. Sacar seu prêmio na aposta ganha mais rápido que. O relógio do trabalho na sua hora de almoço, cachorro fugindo quando vê o portão aberto. Acabar com chiclete na sala de aula. Trocar a tela do celular do namorado. Faça como comandante aqui e milhares de pessoas do Brasil. Invista, ganhe e receba na hora com a aposta ganha. Boa noite, meu povo! Diretamente aqui do 3M Home Studio em Afogados da Engazeira. Estamos realizando mais um Cast, o episódio 3. Olha só, eu tenho a satisfação e a alegria enorme de estar realizando mais esse projeto. Estou é, com um visual aqui mais esportivo, até porque hoje o convidado né, é um convidado que. Tem uma grande passagem no futebol brasileiro e internacional também. Daqui a pouquinho a gente vai estar conversando com ele, daqui a pouquinho agora, viu? Queria agradecer aos patrocinadores. Primeiramente é o 3M Home Studio, de onde a gente realiza esse podcast aqui. Se você quer gravar seu podcast, seu clipe, pode dar uma passadinha aqui falar com o meu amigo Jantes Henrique. É, o número está aí na tela também do 3M Home Studio. PP, eu quero fazer meu podcast aí. Pode vir que a estrutura já está toda montada. Como é que eu faço? Entre em contato pelo WhatsApp. 87 -7909. Pode mandar um direct aí também. No arroba 3M Home Studio. Pode mandar um direct para o Curujão Pepeu que eu passo a mensagem para ele e vice-versa. Queria agradecer também a Speed Telecom, nosso provedor de internet, né, que está dando todo um apoio aqui para que a gente possa é, lançar pelas redes sociais, pelos, é, pelas plataformas digitais também esse podcast. A Speed Telecom que está com pacotes incríveis aí, 100% fibra ótica e o melhor. Está chegando agora numa cidade de circo vizinho aqui de Afogados da Engazeira, em Guaraci. Para você que quer uma internet de qualidade, pode entrar em contato aí através da Speed com Você que é de Guaraci, que é daqui de Afogados, que já tem Speed e quer turbinar, pode entrar em contato aí pelo 999504064 ou 38381694-DDD87, como todo mundo já sabe. Aqui ninguém fica de Guela. Seca, não, como a gente diz, viu? Quem tá molhando a goela da agenda aqui é o Rei da Gela. Você pode comprar bebidas alcoólicas, não alcoólicas, no atacado no varejo. Né? Mandar um abração aí para meu amigo Maciel da Carapuça, o Rei da Gela. Você pode pedir também do WhatsApp, qualquer canto aqui em Afogado de Angazeira pode estar tá na sua chácara, no seu sítio, pode estar tá na sua residência. que Ele vai levar cervejinha geladinha, Guaraná, suco, o que você imaginar pode entrar em contato aí pelo 879-9941-2694. Agradecer também ao Dr. Felipe Veras Canto, o melhor ortodontista daqui de Afogados da Engazeira. Para você que quer colocar aí facetas de resina ou porcelana, dá aquele up no seu sorriso, pode procurar up ortodente com o meu amigo, parceiro, Dr. Felipe Veras Canto. Qualquer coisa, manda uma mensagem também. Já marca sua consulta pelo 999-9772-9775. 9-DDD879-9772-9775. Ou melhor, 99972-9775. Já estou confundindo as coisas aqui. E também agradecer a parceria da loja de casa. A loja de casa que tá com cestas incríveis aí para Páscoa, para você presentear aquela pessoa especial. Se você quiser se presentear também com chocolates de primeiríssima qualidade, Ferreiro Rocher, Cacau Show, já vem aquela decoração maravilhosa para sua mãe, sua avó, sua tia, para você mesmo. Dá uma decorada na sua casa, dá uma passadinha lá na loja de casa que fica na Rua Barão de Lucena, número 91. A Rua Barão de Lucena aqui em Afogados é por trás da prefeitura. Esquecendo de alguém, ah, é claro, do Tox China. O Toxina também é nosso parceiro, é o melhor restaurante de culinária oriental daqui de Afogados da Engazeira. Aberto de terça a domingo, das 18 às 23 horas. Toxina China tem pratos saborosos para toda a família. Quer saber do cardápio do Toc China? Aí você pede através do 87DDD 996531400. Tanto é que mandaram até duas barquinhas aqui. E a gente já abre com nosso convidado especial, né, o jogador do Afogados, Vitor Jufo. E hoje também na mesa eu tenho o apoio do meu amigo diretor da torcida da Afogados Shopping, Rogério Pacífico. Ele que tem um conhecimento enorme de futebol. Ele que ensina futebol a quem sabe futebol, viu? Quer saber de história ou uma enciclopédia aí? Eu tinha que trazer ele, lógico, para fazer parte desse podcast. Primeiramente, boa noite, Vitor. É um prazer tê-lo conosco. Foi difícil, mas a gente conseguiu. E boa noite também, amigo Rogério. Boa noite, Pepeu. Boa noite, boa noite. Rapaz, é. Não foi, não foi à toa que a gente queria ter você aqui nesse podcast, porque além de, de ser um atleta exemplar dentro e fora de campo, não desmerecendo os demais da equipe do Afogados, né? Mas você também tem uma, uma passagem muito grande, não só aqui por times brasileiros, né? Na base, mas também por times internacionais, como é, é, clubes da Macedônia. Da Indonésia conta para gente Vitor desde o início da tua carreira quanto tu saiu lá do Espírito Santo qual foi a maior dificuldade que tu encontrou no futebol primeiro boa noite a todos que estão em casa o é um prazer estar aqui igual meu amigo Rogério que também tem muita história acho que eu vou eu vou pegar o conselho dele aqui vou fazer até um livro depois que eu parar que é muita história é, As minhas maiores dificuldades foram as lesões sem dúvida nenhuma, as, as lesões foram as, as mais, maiores complicações que eu já tive na carreira. Porque as outras partes, língua, comida, isso aí você, você se adapta ao decorrer do tempo. Mas as lesões são difíceis, momentos difíceis que você passa. Às vezes a recuperação é demorada, não é? Você quer voltar a jogar rápido, mas aí fica. Você está incapaz de fazer. Para mim, a maior dificuldade foram as lesões. Tu começou a jogar com quantos anos? Eu acho que desde quando eu saí da barriga da minha mãe né? <laughs> Mas profissionalmente assim Foi com 15 anos né? Comecei tarde Minha primeira oportunidade foi com 15 anos Qual foi teu primeiro clube? Clube Escola Jaguaré Lá, Espírito lá Santo. no Espírito é. Santo E depois é, Tu teve a oportunidade de um clube maior Ou, ou o, o pessoal já tava te sondando Ali desde, desde Não, o início da base é, A gente foi campeão caprichava Pelo Clube Escola Jaguaré e recebemos uma vaga, na época tinha uma Copa Brasil Sub-17, que todo ano era disputado no Espírito Santo. Então todos os times grandes do Brasil iam ali, ele lá no Espírito Santo disputar essa Copa. Aí a gente pegou uma chave que era Atlético Mineiro, Palmeiras, e a gente conseguiu passar de fase, eliminando os dois. Foi um dos únicos clubes, eu acho, da, do Espírito Santo que conseguiu essa façanha de passar de fase da, da Copa do Brasil. E aí nisso eu me destaquei e fui pro Internacional dali, dali que começou a minha, a minha carreira. De lado Internacional, tu ainda teve. Tu, tu chegou a jogar também a, a Copa São Paulo Futebol Júnior? Não, no Inter foi pro Sub-18, ainda era juvenil. não era Júnior ainda não. Aí lá só disputei o Galchão e a Copa Santiago. Aí fui campeão das duas. Depois eu dei uma rodada no mundo afora aí. <laughs> e fui, voltei pro Rio Branco, São Paulo, Bahia e, e para fora. Ah, então assim que tu saiu do Inter, já foi. Para Europa? Foi, eu perdi nove meses da vida lá. <laughs> sofri, eu sofri um golpe tremendo na Europa na primeira vez que eu fui. Ah, então eu pensei que tinha sido passagem única, assim. Tu foi depois para um país, para outro. A primeira vez tu. Depois que eu saí do Inter, eu tinha propostas para alguns clubes no Brasil, mas o pessoal do Clube Escola na época me, me aconselhou a ir para um centro de treinamento na Alemanha. Aí eu conheci o um empresário. Não quero citar o nome, porque foi um sacana aí da bola. Aí eu fui em três clubes lá. Um da Polônia, um da, da Croácia e um até da, da Alemanha. Nos três eu passei. Nos três clubes que eu fui, eles queriam me aprovar. Aí, nisso, deu oito meses que eu tava lá fora. Então eu perdi quase um ano. E, e não, fi, não fiquei nenhum. Tu e... já tinha quantos anos aí? 19, 20? 18 anos eu tinha. 18 anos. 18 anos. Só que eu não falava nada. Ah. Não me comunicava. Sempre dependia do, do empresário e nisso eu ia num lugar passava no, nas avaliações e do nada o cara falava oh, você vai ter que voltar para a Alemanha que tem uma situação melhor para você aí aí eu voltei aí eu ia para outro lugar aí chegando num lugar fiquei treinava no clube da Croácia que eu fui fiquei três meses no clube e o cara não apareceu lá para assinar meu contrato Ixi. aí acabou que eu voltei pro Brasil aí voltei pro, pro Rio Branco foi da onde depois de tentar a BH eu consegui ir bem e fui pro São Paulo e além de, de ser jogador também, eu vi que o, sua família também, né, já são empresários também lá, lá no Espírito Santo, já mexem com cavalos da, da, da raça manga larga, machador, tem, tem tudo lá. É, em algum momento... O Vitor, depois dessa, dessa, desse primeiro baque, assim, né? Um dos primeiros baques, depois de perder nove meses no futebol. Tu não pensou em desistir da carreira de futebol pra administrar a parte da fazenda da tua família, não? A parte da fazenda foi um sonho mais recente, né? Minha e do ah. meu irmão. Surgiu de 2000 e, 2009, 2010 para cá. A gente comprou o primeiro sítio, aí, como é um sonho do meu irmão desde novo, criar cavalo. Meu irmão criou cavalo dentro de casa, cara. No quintal de casa ele criava cavalo. Aixi. Aí ele cortava todo dia capim e tratava do cavalo dentro de casa. Então eu, eu peguei esse sonho do meu irmão, através dele, que surgiu essa paixão por cavalo. Mas a minha família tem comércio há 40 anos lá em, em Celina. Mas, assim, se eu pensei em parar, foram muitas vezes. Porque a minha casa é muito boa. Eu gosto de estar lá, eu sempre sou muito bem acolhido em casa. Os meus pais nunca me deixaram faltar nada. Meu pai sempre fala: rapaz, tá ruim, vem para casa. Vem pra casa que aqui você tem seu lugar aqui, a gente vai trabalhar aqui na venda, vai fazer alguma coisa. Você não fica desamparado não, vem embora. Mas Deus sempre abençoando sempre abrindo uma nova porta no futebol. Não, não parei até hoje, não, nem, nem preço ainda. Ainda bem. Passa a bola pra meu amigo Rogério, que tá com a cabeça fervendo de perguntas ali. O cara gosta de futebol. Boa noite, Pepeu. É, satisfação é minha estar aqui presente. Mais um canal para o torcedor Afogadese, da nossa torcida do Afogados. E satisfação também, o nosso Vitor Juf, está presente. Um abraço para a Janderson, está nos bastidores. E um abraço para a família Silva. É, é grande essa família. É grande. Tem Aracaju, João Pessoa, Serra Talhada, é, Candeias, Jabotão. É, Juf, uma curiosidade que a gente sabe que o brasileiro em si ele é acolhedor. Gosta de abraçar, tem aquele calor humano. Aí eu gostaria que você pontuasse assim as diferenças que você vivenciou e a gente vê daqui para lá. E você estava presente em loco. É, qual a diferença da torcida, nossa torcida brasileira, no geral, com a torcida europeia que você conviveu próximo? A torcida aqui ela é mais fervorosa no Brasil. Você sente mais a torcida lá fora, acabou o jogo, acabou a história. É, né? Não tem essa de ficar remoendo jogos e tudo. Lá acabou certo. o jogo, acabou. Eles não falam mais de bola, eles falam de bola de nos 90 minutos. Aqui no Brasil não, aqui se você vai mal, perde Vivencia, o jogo, né? a torcida fica aí remoendo isso uma semana. Tem a zoação daqui, outra dali. Então você fica naquela. Agora lá fora não, lá fora acabou, o jogo acabou, a história. Certo. essa para mim é a maior diferença mas teve algum ah, pronto é, entrando no mérito ainda continuando teve algum, alguma coisa assim engraçada que você poderia contar para gente pitoresca ou brasileiro mesmo que chegou para você que vive lá na torcida alguma coisa assim desse tipo algum fato O fato da torcida é. eu acho que na indonésia eu acho que foi indonésia? Assim, o que aproxima mais do Brasil ah. foi a indonésia porque lá ah. No pouco tempo que eu fiquei lá, eu consegui fazer bons jogos certo. e trazer aquele espírito para o clube na época, trazer aquele, a torcida para jogar com a gente. Então, a gente saía na rua, era aquele aquele negócio, aquele, aquela loucura toda. É, né? É. Eles queriam sua roupa, queriam seu chinelo, queriam beijar seus pés, porque lá é são meio assim, uhum. ritualístico, meio essas coisas mais, mais estranhas. Então, passar sair lá era mesmo um pouquinho difícil. É, né? Mas você, então, você sentiu um pouco de calor, um calor humano, né? Bastante. Eu tinha que me preservar de alguns lugares para ah. ir porque era difícil. É, Algumas você, vezes eu ia tá no shopping, eu ia nos lugares e tá. aquele monte de gente parecia até que era ah. jogador do Real Madrid e tudo mais. Era uma ah. coisa esquisita. Qual foi o clube lá, Vitor, que tu jogou? Seme Padang. Seme Padang? É. Tem alguma tradução ou não? É só? Não, é o nome do clube mesmo. Hum. Essa questão da, de línguas, assim, quando passou é, pela, pela Indonésia e outros países também, principalmente é, que eles mudam né, o, o alfabeto. Eu, eu vi tu colocando algo a respeito do ramadã também, né? Que é uma, a é, esse mês começou lá. o ramadã lá fora. Aí eu, eu, eu fiquei imaginando, meu Deus, o cara se adaptar à, à língua, à cultura. cultura né? Al Albânia, tu Confirma, é Albânia, Eslovênia, Macedônia e tem mais Indonésia. Indonésia, né? Poxa vida. Lá na Eslovênia teve algum problema? Porque é assim, né? Se for comparar com a Eslovênia do BBB, quem estava perto <laughs> dela ninguém deu certo. Não, não tem problema, porque a Eslovênia, a língua da Eslovênia é quase um croata e um macedônio, que são ah. bem similares. É como se fosse um. Um espanhol da, da Argentina e ah, um, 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 um castelhano São bem, bem parecidos, muda, muda alguns dialetos, então eu consegui me comunicar. Ah, Como eu falo macedônio, eu consegui me comunicar um pouquinho também. Não passou tanto ah, aperto, né? Nesse não, caso. e quando eu não sabia falar, eu falava inglês. Certo. Ah, o inglês... É a língua é universal, né? É, a língua universal. Tu aprendeu inglês bem novinho na escola também? Não, na escola nunca estudei, não. Aprendi <laughs> foi na, Aprendi, na, escola foi da na raça, da raça mesmo, <laughs> é. Na escola tinha contato quase zero. E, e a, a parte também de desse outro dialeto, de países mais. Assim. Conservadores? Não é nem conservadores, é que tem uma cultura é, muito diferente da, da da gente. Que hoje essa questão de conservadorismo, se a gente for colocar, a Europa ela é bem mais conservadora que o Brasil. Né? Até do país mais aberto, entre aspas, que é Portugal, que é as portas da Europa, até. Países como Rússia e Ucrânia, como a gente tá vendo, teve alguma dificuldade é, nessa questão da, da comunicação lá? Só os primeiros seis meses. Os primeiros seis meses eu tive muita dificuldade. Assim que eu cheguei, a sorte é que tinha um brasileiro lá que já comunicava bem, então me ajudava. Mas até eu aprender o inglês mesmo, eu tinha muito problema de comunicação. Principalmente na é linguagem, que... porque... Uhum. a vezes você fala alguma coisa, igual eu falando que você é normal. Agora, se você começar a me exaltar... Então, você vai saber a diferença. Agora lá, você não sabe essa diferença. Não... Ah, então, eles estão falando com você de um jeito ou de outro. Você não sabe saber se o cara está nervoso, se o cara está feliz. Então, eu tive muito problema com isso lá nos primeiros seis meses. Porque lá, o, o, o pessoal já tem esse... Já impõe, assim... É, eles vezes... falam, eles normal, só falam brigando. Então, você ah. já não sabe se ele está falando sério, se ele está falando uma coisa normal, porque ele já comunica brigando. Já, tô, já conversa normal dele exaltando. Então, você não sabe o que, que ele quer dizer com... A... Com a expressão facial do cara. Agora no Brasil você já sabe. Se eu tiver aqui gritando, nervoso ou feliz, você vai saber. Uhum. Agora lá não consegui identificar nada. Ô Vitor, esse brasileiro, esse brasileiro que você falou, era um tradutor do, do clube? Era um funcionário? Ou era um jogador? Não, era um jogador. Era um jogador. Ah. Então facilita, facilita, né? Facilita, sai mas um também era totalmente independente dele. Mas saiu um churrasco você? Mas você? sempre, né? <laughs> Mata a saudade, né? Com certeza. Um sambinho, um pagode... Pessoal lá, quando vocês faziam a... a Os churrascos, né? Eles, eles iam também. Não, ia é mais brasileiro mesmo. Os brasileiros, né? O é. pessoal lá não é acostumado tanto com carne feita a gente aqui, né? Não, eles não gostam muito de carne, não. É mais o brasileiro mesmo, essa questão de churrasco essas coisas aí é só no Brasil. E olha só, é, a gente gostaria de agradecer também a, a Posta Ganha, né? Que é um dos nossos parceiros também. Para você que não sabe, a aposta ganha tem um saque mais rápido do Brasil. Você pode fazer seu cadastro com o, o QR Code que está aí na tela, né? Pode direcionar aí a câmera do seu celular para o QR Code, pode fazer seu cadastro rapidinho. Já vai ter uma porcentagem para começar a apostar. E outra, você também vai poder ver jogos da Sul-Americana, Libertadores que começou. Tem também Champions League, Campeonato Brasileiro, Final dos Estaduais. Para você que gosta muito de basquete, que acompanha os cracks da NBA, tem também jogos e tem o saque mais rápido do Brasil e as cotações, as melhores também. Então, qualquer coisa, coloca aí o leitor do QR Code do seu celular aí na tela onde tá aparecendo aí, e faça já a sua conta na Aposta Ganha G Club 7. Vem pra Aposta Ganha, porque aqui é o saque mais rápido do Brasil. Aqui você não perde tempo não, viu? Ganhou, acertou o placar, dinheirinho tá na conta. Eu foi sorte aqui. Na, na ida, ah. eu apostei no, no São Paulo, ganhei. Na volta, no Palmeiras, eu ganhei também, né? Todo mundo sai ganhando. Bom, ô o, o Vitor, mas essa parte de. Pronto, a gente vai fazer esse bate-bola entre futebol, cavalo, cavalo, futebol. Quando vocês começaram em 2009, 2010, quando você comprou o primeiro ciclo, vocês disseram? É, já tinha raça específica para negociar ou, ou não? Começaram de, de pouquinho? Não, já tinha nossa raça já. A gente sempre gostou do Manga Larga Machador. Era o cavalo que a gente sempre gostou, sempre te, meu irmão sempre teve. Então a gente começou. Criar só o Mangalaga Machador. Foi essa nossa nosso objetivo, era esse. Porque é um cavalo que você faz a cavalgada nele. É um cavalo cômodo, então a gente sempre gostou disso, de andar, de sair ao sítio afora lá, andar bastante. E o, o, o bom é que eu tava vendo, vocês já, já tem cavalos também que já foram premiados, né? Já agora a gente tá com a eguinha lá que tá ganhando direto. <laughs> já saiu duas vezes, já ganhou duas. Aí, isso aí já valoriza mais o. Com certeza, o valoriza preço muito. O do, do cavalo também dá cobertura também, né? É e, é, e é uma criação nossa lá de casa. É a primeira cria nossa, do ah, primeiro cavalo que a gente comprou. Então já é uma ego que tem história lá dentro de casa. É a nossa primeira então, que cria que com o nosso nome ainda. É o nome registrado nosso. Já, já tem um, um xodó a mais, né? É, com certeza. Tem que cuidar com carinho, né? Ela. Ah. Mas é, futuramente, quando você se aposentar, você tende a, a seguir nessa, nessa área? Pepe, eu não sei, para te falar ah. a verdade. Porque eu tô me formando também, ano que já me formo na faculdade. Então eu não sei o que, é que vai ser, se eu continuo no futebol, se eu vou. Qual o teu curso? Educação física. Ah, é, tá na área, né? É. Então eu não sei é. se eu continuo nessa área. Se pode eu pode vou... ser um treinador futuramente? Pode ser também. Então eu não. Eu não tô deixando na mão de Deus no tá. meu futuro, tô. Focado agora só no futebol. Só no futebol. Agora fala um pouquinho da gente, falando de negócios. E aquele bar? Faça um convite para ir o PP e a torcida ah, com o Com certeza. Tá tem precisando um aí de uma carne de é. qualidade, de uma <laughs> cerveja boa. Lá tem. Bar do Jufo não o, falta não. É mesmo? Bar do é. Mas Mata lá mesmo o, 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 o tiragoxa, sem precisar. Na hora. Na hora. Na hora. Ô, Vitor, e daqui para Celina, é né? Tua é. cidade. Daqui para Celina, são quantas horas? Porque o, o que deve dificultar mais é... É a escala, né? Mas, agora quando eu fui, essa semana passada fui em casa, a ida foi tranquila. Porque vai daqui a Recife, 5 horas e a 6 horas de carro. O, o que demora mais é daqui para Recife. Ah, os né? quilômetros? O, né? é, o que mais demorou foi essa esse translado de carro. O voo meu foi direto, Vitória-Recife, 2 horas de voo. Aí cheguei em Vitória, mais 3 horas de carro para minha casa. Ah. Então o que demora mais é a viagem de carro, de o, carro. o voo foi tranquilinho. Porque de voo duas horas de carro dá oito, é. né? É. Aí... E se pega uma estrada boa também? As estradas lá são boas, lá mas daqui, tá top. porque daqui, meu Deus do céu. Não, lá tá boa. Parece que tem uma chuva de meteoro aqui. Lá o governo reformou a estrada da minha cidade até a, a capital, que tá top. Facilita muito, né? É Bastante, né? A ajuda demais. A tua cidade ela tem quantos mil habitantes? Eu acho que tem uns cinco, seis. Ah, é, é, é próximo à capital, né? comparada aqui a Recife, ah. mas é, é, é bem menor. É bem menor. Já entra nesse assunto também, porque eu antecipei. Conta um pouquinho da tua cidade, o que tem o povo é hospitaleiro igual a é gente. A minha cidade, cidade é uma cidade pequena, distrito ah. Instituto de Alegre, que é lá a nossa, nossa maior, maior cidade ali. Aham. É uma cidade pacata, pacato, tranquila. Um povo um né? povo acolhedor. É, é igual o nosso afogado, né? Um pouquinho mais tranquilo que a <laughs> Eu falo que lá é o meu paraíso. Lá. É, né? É meu paraíso aqui na terra. Porque eu gosto de ser ali. É uma cidade tranquila, eu gosto refúgio, do né? povo. É um refúgio, né? Todo mundo se conhece. Todo aqui mundo se todo conhece. mundo se conhece. É, Imagina ir lá, é, né? Eu gosto do povo de Selinense. Ô, oh, oh, Vitor, e quando... Toda a vida tu morou no interior ou antes de de, uh, de começar o futebol tu já teve a oportunidade de sair de lá pra uma cidade maior? Só quando eu fui nascido e criado em Celina hum. eu só morei em cidades grandes pelo futebol assim também como eu viajei o mundo só pelo futebol não... assim minha vida foi essa minha família mudar para outra cidade não a gente sempre foi nascido e criado em Celina entendi é, tu falou que teve o, o prejuízo aí com o empresário de <laughs> Sacana na primeira ida a Europa e na segunda ida já foi depois que tu saiu de São Paulo já engrenou foi, foi em 2015, estava no Bahia, aí tive a proposta para ir para Macedônia. A princípio eu não sabia de nada, eu não sabia ah. onde era a Macedônia, o que, que acontecia lá, mas aí eu fui antes. Eles me mandaram passar só para mim conhecer a estrutura do clube, conhecer como que era o campeonato e tudo mais. Então eu busquei informações, era um time que ia brigar para ser campeão, era um time que ia disputar os playoffs da Europa League. Tinha planejamento, Liga. né? Passou Tinha um planejamento. Né? Então eles me deram essa oportunidade de ir antes para me conhecer, e se eu gostasse, eu ficaria por lá se eu gostasse eu fui gostei falei acho que aqui vai ser um trampolim para o meu futuro e sabendo que lá ia participar também né, de, dos playoffs né de certas competições a, a gente pensa logo em visibilidade porque o, o, o que vendem hoje são clubes da Itália da Espanha é. É, eles chamam o Portugal o top, né? Inglaterra né ah. só que às vezes a gente esquece que é, o, o futebol tanto o futebol ucraniano Cresceu bastante também, né? Já, já vem tendo um, um, uma é, visibilidade bem maior. É o maior. clube do, país, do mundo que tem mais brasileiro no seu elenco. É o da Ucrânia. É o que mais tem elenco. Oh, e sem contar também que... É, outros clubes também de países circunvizinhos, né? Eu, eu queria que, que tu dissesse, Ju, quando tu conheceu lá a estrutura... É, já falou sobre a questão da língua também mas quanto conhecer a estrutura tudo isso pronto é aqui que eu vou ficar só vou voltar lá para pegar minhas malas e e vou embora foi quando eu cheguei lá eu gostei da estrutura física a torcida também me acolheu muito forte lá eu tenho uma identificação muito forte com o clube que eu fui lá a primeira vez que eu é escande então eu vi a estrutura eu vi o projeto do clube que era um clube que tendia a crescer muito e já ia também disputar os playoffs da Europa Liga, que já era. Eu falei, vai ser um. um, um a Europa League, pra gente é uma Sul-Americana. Só fica atrás da, da Champions League. É. Né? Eu falei, aqui pode ser uma oportunidade para a Game ver e, quem sabe, ir para um, um mercado maior. Então minha, o meu intuito para ir para esse Clube foi isso. Ah, essa questão de, de jogar a Super League, né? Com certeza. E o, o. Assim que tu saiu da, da Macedônia. Qual foi o, o outro clube que tu foi? Eu fui pra Macedônia, Albano e Macedônia de novo, de volta. Ah, tu jogou em dois clubes da Macedônia? Foi. Agora, no agora, um ano passado foi o terceiro. Ah, então tu já veio pra Exato. lá recentemente, é, né? É. Exato. É, ano passado eu tava lá agora, o último seis Muito meses. Muito recente, meu. né? Muito recente. E como foi esse contato assim pra tu chegar até o Afogados? Foi um empresário. Hoje estou com o Rodrigo, que é meu primeiro empresário em toda a minha carreira. Certo. Eu só conheci esse que eu falei, o pilantra lá, depois nunca mais tive empresário nenhum. Fiquei um pouco com pouco receio. Isso pode ter me prejudicado um pouco no futebol. Ficar sem empresário, sem alguém que, que gerisse as minhas coisas. Uhum. Sempre, Porque a gente... sempre andando sozinho, né? Exato. Aí agora, antes de vir para cá, foi meu primeiro, meu primeiro empresário, o Rodrigo agora. Aí ele me, me apresentou o projeto e tudo mais. Ele falou, que pode ser uma, ou também uma outra situação que pode te ajudar. Então, eu, eu confiei no, na intuição dele e vim para cá. E o Afogados é vitrine, né, Pepe? Muitos jogadores aqui já foram para exterior, para o Brusque, Série B, é, Santa Cruz, que é um time de, de camisa do estado, está passando um momento difícil, mas, mas através do Afogados eles foram. E o, o, o último jogador que saiu para o Náutico, não foi, Pepe? Eu não recordo agora. O Vargas? Vargas, Faz, foi através do Afogás, Foi, o, Afogaz, foi, foi e... o que ele falou para mim. Foi. Contou essa história aí e falei, ah, vamos embora. E o Afogás Eu também... já tinha na ideia de voltar para o Brasil. queria Aham. voltar para o Brasil nesse ano. Então, aí ele me apresentou e falou, oh, pode ser que aqui seja uma situação boa para você ir. Eu acreditei com ele. E o Afogás é nele. um clube, assim, é, é, ele é um clube ainda intermediário, mas é, ele tem a fama de bom pagador, né, Pepeu? Ele honra os seus compromissos. Ah. E isso aí no futebol conta bastante, né? Nem, nem se fala, né? Não, com certeza. Quando hum. ele me passou as... as as informações do clube, eu procurei alguns, alguns atletas ah. que já passaram aqui e perguntei: ó, oh, a diretoria lá é excelente, os caras são totalmente honestos. Você pode ir, você vai ter uma condição boa de trabalho, os caras lá vão cumprir o que eles prometeram para você, e, e eu mesmo. não tenho nada que falar da diretoria aqui. E cumpre mesmo. Isso aí a gente é. para é mim estão sendo excelentes. Oxe, então o bom é isso. Ó, deixa eu começar a ler os comentários aqui, porque tem muita gente me cobrando. É, minha... A primeira espectadora foi Marina, filha de Jante já tava cobrando aí por conta do atraso. André Luiz da Panadas, irmão do meu amigo Ari, da, da Posta Ganha. É, meu amigo Pedro Alves, Rogério Panta, o, o Chará de Rogério Passivo Aí é um baluarte do ator. Rogério Panta isso. também é outro cara que. Rogério, a gente só não te trouxe porque o espaço aqui é curto, viu? Mas você tá nos corações da gente, de toda a torcida. É, meu amigo Anderson, Matheus, essa aqui é doido. Carolina Olegário, que passou por aqui também, uh, José Bonifácio, bom, que não perde um também, diretamente lá de Recife. Minha namorada, pra ver se eu tô aqui mesmo, pra é, ver se não é gravado, sério. porque <laughs> ela tem que pegar no pé que ela não é besta Então, também então, um abraço pra você, Viva Net e elove. Meus Eita. dois amores, a minha vida. Bota aí a trilha sonora <laughs> romântica, Jantes, por favor. <laughs> É, olha só, tem gente aqui também de Guaçuí, Espírito Santo. O Williams Miguel tá perguntando aqui. Uh, Pepeu, pergunta pro Vitinho aí, é, por que ele é o homem da senha? Essa é a história furada dele. <laughs> Quem tem a senha é ele, é ele que faz gol, pô. <laughs> Eita, um abração, Williams. Tem aqui o Wallace Juf, conhece? É, meu irmão. Tá chamando Alcerão. aqui. Ele colocou aqui leitão. <laughs> é o apelido dele é muito safado, cara. Meu irmão, meu amigo Elton é Coutinho, Kelvin Vargas, diz que você aprendeu a jogar com ele. Foi. Tem... <laughs> foi ou <não> foi? <laughs> deixa eu pedir, Tem aqui o Neisorodone também. Hum, deixa eu ver aqui quem mais. Uh, Geraldo tá aqui também. Geraldo Filho, isso aqui, ele é craque. O deve ser. É, eu acho que é ele mesmo. Do Clube da Escola Pra Vida. Bate papo, está ótimo. Ivan da Silva. Deixa Ivan é quem... meu irmão, viu? Ah, é, é, é Não gêmeos, não, mas é meu irmão, Ivan. Ah, Renato Arantes, cunhado aqui. e tá dizendo, já botou na audiência. Breno Caetano. Pede, é, pede pra ele completar a frase aí, tem jogador aí. <laughs> Quem disse foi o Breno Caetano. É o Breninho, pô. Ele disse, pede pra ele completar a frase. Tem jogador aí. É, esquece quer saber da sua foca. É. <laughs> aí depois <ela> corta, né? <laughs> corta. Corta, corta, Breno. Uh, Beto Berlando, excelinense de coração e bom de bola. Aqui ele elogiou demais a cidade. Raquel Clemente, amando o podcast. Obrigadão. E a sobrinha Raquel. Raquel, Raquel, Raquel de João Pessoa. Raquel de João Pessoa. Um abraço, Raquel. Um abração, Raquel. E a todo mundo que tá com a gente aqui. O bate-papo tá muito bom e só tá começando, viu? 33 minutos. Tem hora pra sair? Jufo, tem não, né? Não. Tô de boa. Ah, tá de boa. Hoje tá de boa. Todo mundo tá de boa. Rogério, tu que tem um, uma certa bagagem aí no futebol também. É... Sabe. Hoje você, lógico que, que não é jogador, mas ah. chegou a jogar na base também, né? As dificuldades que Vitor teve também foram parecidas com as tuas? Rapaz, é, como o Vitor falou, assim, o profissional, dependendo do clube, é difícil. Só que a base, Vitor, tem uma bagagem bem maior. É difícil porque, assim, é como se fosse um amador, dependendo do clube. Você não tem uma certa estrutura, não tem um local Sim. adequado para para se concentrar a alimentação não é como um time profissional só como o Vitor falou se você tiver um, um time que tem uma certa estrutura mesmo na base você segue e muitos desistem eu, eu vi eu vivenciei muita coisa no Botafogo de uma pessoa Vitor e Pepeu Pepeu sabe a história e muitos jogadores da base lá na maravilha do contorno onde é o centro de treinamento do Botafogo desistiram porque muitas vezes lá você chegava assim Mas rapaz, vocês estão fazendo o que aqui, menino? Se os profissionais não estão recebendo em dia Mas isso aí, décadas atrás Vocês estão fazendo o que? Aí desestimula de qualquer um Aí muitas vezes, Pepe, é isso Uma referência, como o Vitor falou Se você tiver um, um, um clube Mesmo que seja intermediário, como o Afogados Mas se ele ma mostrar um planejamento Um time que honra os seus compromissos É diferente Que você chegar com um profissional que você está fazendo o que aí, menino? Vai estudar, que a gente não está é. recebendo Imagina aí Aí, Ju, certamente, base, vê, eles veem muito. Agora sim, se você tiver um objetivo, né, né Ju? E a gente torce muito por você, cara. É, hoje... No meu caso, mesmo, na, na época de base, eu nem pensava muito em dinheiro. Quando eu jogava na base, eu pensava igual. Quando eu fui pro São Paulo mesmo. Hoje, se eu pensando igual eu penso hoje, eu não iria pro São Paulo jamais. Aham. Porque eu cheguei no São Paulo e tinha 52 jogadores no elenco. Ixi, e fora. Chance, né? a, o, os meio campistas do São Paulo eram Paulo, Henrique Gans e Jardim. Só. Isso, é, aí brincadeira, aí, né? Eu tinha propostas, quando eu estava na taça PH, eu tinha umas oito propostas na mesa. Oito propostas. Eu com o presidente do Rio Branco na frente. Você quer ir para onde? Eu queria ir para São Paulo, era o time que eu, que eu sonhava em jogar, eu falei, eu quero ir para São Paulo. Time grande. Eu não pensei em quanto que eu ia ganhar, quanto que eles iam ganhar. Eu só quis ir, mas pensando friamente, eu poderia ter ido para um time de menor expressão falava, ó, quero ir para esse time, mas eu quero ser entregado profissional. Destacável, ah, é, assim, né? Poderia ter, a ter mais, oportunidade, mais oportunidade, né e a, e, claro. e a situação, como que eu fui para São Paulo de empréstimo, eu não iria jamais na minha vida. Eu tinha três meses de contrato com o Rio Branco. Eu poderia ser um cara e falar: Ó, eu vou assinar um pré-contrato, mas eu vou ficar aqui. Eu vou, vou para um time menor e quero jogar. Mas eu não, renovei com o Rio Branco, mais um ano e pouco de contrato para ser emprestado pro São Paulo, para jogar a, taça, a Copa do Brasil, a Taça São Paulo. Mas não pesquisei o elenco, não pesquisei nada, só fui porque era o meu sonho de ir. Então não, não pensava em assim, consequência ah, de salário, ah, essas coisas de nada. Mas a estrutura lá, apesar de ser São Paulo, era boa? Ah, a estrutura de São Curtia, Paulo é piada. Né? Curtia, né? Lá fora é outro mundo lá dentro. Tua família sempre te apoiou? Sempre. Inclusive, seu, seu Manuel Jufo tá aqui também na live. Mandar um abração para ele. Seu Manuel, qualquer dia a gente um tá chegando aí. Viu? Ele, ele, ele gosta de tomar cervejinha? Não, pai não deve não. Ah, mas tem nada não. Mas come. Mas come. A gente a toma ele. um abraço, viu, seu <laughs> Manuel? Eu e Rogério. Um abraço, seu Manuel. Felicidade, viu? A gente, a gente desenrola essa parte aí. Não tem problema não. O senhor já vai no tirar gosto, né? Gosta de uma carninha. Com certeza, gosto. Pronto. Então, a gente bebe <laughs> pelo senhor. Não tem problema não. Ô oh, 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 Vitor, e a respeito assim do... Lá, lá a tua passagem do Rio Branco. Tu gostou? É... Foi um, um clube que te abriu as portas também? O presidente te acolheu? Foi foi uma experiência muito boa, porque meu primeiro gol profissional foi lá. Ah, eu joguei três jogos profissionais, Maiatassa São Paulo e fui pro São Paulo. Então foi o Rio Branco perto da minha cidade, três horas da minha casa. Num, num clube de expressão que é um dos maiores clubes do Espírito Santo tradicional né tradicional. tradicional e me abriram as portas porque eu vim desacreditado de um ano de frustração fora do Brasil não sabia o que ia ser da minha carreira porque eu perdi um ano tá São Paulo perdi as oportunidades sem f... porque hoje o futebol virou estatística né Exato. então você fica aí oito meses sem jogar sem receber sem nada pesa fica para trás fica, né? fica para trás fica então pra trás. foi um clube que me abriu as portas então sou muito grato a eles por tudo que fizeram por mim, por me dar a chance de disputar essa taça, taça BH aí, e ir pro São Paulo. Sou muito grato a eles. E lá no, no Internacional, tua passagem foi mais tranquila assim? Foi, foi quanto tempo? Foram oito meses no Internacional. Eu saí de lá sendo campeão da Gaúcho e campeão da Copa Santiago. E isso jogando. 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 Então não, não tinha lógica eu sair de lá. Uhum. Só que como foi a mudança de direção, mudança de treinador. Chegou caras novos e eu não, não tinha empresário para me segurar. Não sabia. Mas não tinha comunicação com ninguém lá. Então eu só saí. Por pra, por você, né? Mas normalmente o jogador igual eu tava lá na época não saí de lá nunca. Então depois que tu. Isso aí já foi antes de tu. É, levar o. o... Sofrer o cano, como a gente fala aqui, ah. ser enganado pelo o cara lá, né? Essa foi triste, por Quando tu, tu chegou no, no Internacional? Tu já tinha. Não, foi depois. Foi depois. Foi quando eu, quando eu saí, quando eu tava em casa de férias. Aí eu tava até já agora na época. Aí o pessoal me ligou do Clube Escola, que era dono do. que me ajudava né, na, uhum. na condução da carreira. Falou: ó, lá trocou a direção, trocou. A... Todo mundo foi embora e estão te dispensando. Eu achava que eu ia continuar, porque assim, no vestiário, depois que a gente foi campeão, o diretor conversou comigo: falou: ó, se depender de mim, com certeza agora você pode ir pra casa sossegado, vai descansar. A gente vai conversar com o pessoal do Jaguaré, vai renovar seu contrato. Eu fui pra casa tranquilo, curtir minhas férias. Aí, quando eu tava lá, eu recebi essa notícia. Aí, apareceu esse empresário maluco. Até então, tu resolvia as coisas tudo sozinho. É, eu e... com o pessoal de Jaguaré, que era certo. de onde que eu surgi, era dono do, do, do meu direito de, de formação, né? Então, eles me ajudavam. Eles que me ajudavam. Aí, depois já teve esse, esse episódio aí. Infelizmente, o que mais tem hoje, principalmente hoje, é. Entre as esse tipo de profissional, né, Jean? É porque ele montou um centro de treinamento lá na, na Alemanha. Ele levou, se eu não me engano, oito atletas daqui e um preparador físico. Então, certamente, quando ele viu que eu tava dando certo, ele queria tirar o gasto todo em cima de mim, entendeu? Uhum. Aí eu ia para um lugar. E os clubes que eu fui, cara, se eu tivesse ficado lá naquela época, hoje eu tava em outro patamar, com certeza. Porque foram três clubes de, uns, de todos os clubes, assim, foram os maiores do país que eu fui. Da Croácia é o segundo maior. Foi pro Borussia Mönchengladbach da Alemanha. Que é um time maço. É, é, isso é, com 18 é, é. anos. Hoje, hoje ele tá mais estruturado. Porque joga a Liga dos Campeões. Na época ele que que tava lá era o Dante. Dante Sim, tava Zagueiro tava lá, na né? Ah, isso foi no, no Borussia. Dante da Copa do Mundo, né? 2014, ah. Zagueiro, né? Então, se, se eu fico em algum clube desse... Só que ele tava pedindo milhões pra, mim, pra assinar meu contrato. Era um absurdo pedindo uma luva enorme. E eu nem tinha, não tinha a ciência disso. Se eu soubesse na época, eu uh -huh. falava, ó, oh, isso aqui pra mim não tá normal. Fiquei sabendo disso depois, de anos, com o cara que trabalhava com ele, contava até no Bahia. O cara fregou pra mim e falou a história toda. Eu falei, pô, esse cara brincou. Porra, o cara... Tu conseguiu <laughs> cara dormir brincou. nessa noite que o cara te contou? Ah, a gente dorme, mais porque ah. eu não sou um cara assim que. Tudo, tudo eu dou graça. Por, por ah. tudo que aconteceu, a gente vai ganhar experiência e nem tudo na vida é dinheiro, nem tudo na vida são essas coisas, então não, não guardo mágoa, pra mim já passou, eu vou viver minha vida em paz foi e... negativo o episódio, mas serviu de lição também, né? É, com certeza essa, essa questão é, é bem interessante, né Rogério? porque muita gente hoje já entra no futebol achando que vai encontrar milhões de reais é, e às vezes acaba se perdendo, porque esquece de focar na carreira e quando tem uma oportunidadezinha, sai na noite, já perde o foco ali. Tem uns que têm até uma carreira promissora e acaba se perdendo, se entregando até é, as drogas. A gente sabe que essa, essa ausência da família é, de corpo presente. Bata aquela saudade, né? Mas esse apoio à distância, como a sua família lhe apoia, independente de onde você esteja, é muito importante. Tu chegou a conviver com pessoas que desistiram da carreira por conta de mulher, bebida, droga... Ah, isso aí tem muitos casos. Isso aí tem muitas histórias de que largaram as coisas por causa de mulher, ou droga, ou A base ou de família farra. é muito importante, né? Com certeza. Importante, né? Porque, às vezes, a maioria também vem... Sem base nenhuma, né? Às vezes o, o cara tá ali só pra se destacar, pra... Feito muitos, até entrevistando na época, né? Pra dar uma casa à mãe, tudo é, isso mais. Foi, o meu lado bom foi isso, que eu saí de casa já velho, né? Uhum. Porque se você falar pra um jogador de futebol que sai de casa com 15 anos, a, a chance de dar certo é muito pequena. Normalmente, igual quando eu fui pro São Paulo, tinha um menino lá que tava lá desde os 6 anos de idade jogando no clube. Tinha mais de 10 anos de casa. Então. Eu tô atrás, né? Porque o conhecimento que esse cara tem, o conhecimento que eu tenho, com certeza ele é muito maior que o meu. Aí você tem que, igual os anos que eu tive na base mesmo, né? taticamente, vezes... taticamente. Exato, é. Me... Os anos que eu tive de base mesmo, eu fui um cara muito curioso. Eu parava, o cara falava uma vez eu já sabia o que tinha que fazer, então eu procurava aprender o mais rápido pra não ficar atrás desses caras. Porque qualidade eu sei que eu tinha, mas não é só qualidade que joga futebol, né? Tem que ser a cabeça também, cabeça, eu é. conseguir ler Posta o jogo. O campo Posta Hoje, é um acho campo. que conta mais do que o próprio. E essa base familiar minha é muito forte, pô. Lá em casa, eu sempre a cobrança foi muito, a educação foi muita. Então, eu sempre aprendi muita tá. coisa que é evitou, licença, a, ter, né, a, vida, evitou né? a ter esses erros aí que muitos cometem. Importante. Uh... Quem tá mais aqui com a gente? Ah, seu Manuel já respondeu, viu? Disse que vai ser uma honra, Rogério, receber a gente vamos lá. Vamos embora, vamos embora. <laughs> a gente, a primeira oportunidade a gente tá indo, viu, seu Manuel? Uh, Daniel Aguiar tá dizendo aqui que o Vitor joga muito. Uh, Francisco Bezerra tá dizendo: boa noite, galera. Valeu, Pepeu, Rogério, o Jufo e todos do Afogados Futebol Clube. Um abração, seu Francisco. Uh, bom. Eu... Ô Pepeu, uma curiosidade assim, é, é, Juf, que a gente tem assim, é, a gente sabe que o nosso futebol brasileiro é, conquistou muita coisa. É o único país ainda pentacampeão do mundo. É, conquistou tudo. Só que a gente sabe que teve a decadência da seleção, porque não conquistou títulos importantes. Aqui na, Europa, na América do Sul é a nossa cozinha. É o melhor disparado. E geralmente quando vai enfrentar os times considerados os, os tradicionais de camisa de peso na Europa sempre perde aí eu gostaria de saber de você nesses países que você passou qual é a visão deles deles para o um nosso futebol e se eles comentam se passam na TV lance da seleção brasileira ou alguns clubes em todo lugar lá fora são muito fã do futebol brasileiro ainda são né ainda são né? não tem jeito a camisa do Brasil é muito pesada então, todo, por onde eu passei, sempre teve muito respeito. Sempre eles citavam algum jogador ou outro, porque eles eram. Quem eram fanáticos por eles. Então, a nossa camisa ainda é muito pesada. Por é mais pesada que ainda, né? os resultados não tenham vindo, uhum. mas ainda continua muito pesada e tem, eles têm muito respeito por nós. E quando é um jogador brasileiro, porque eu, eu, eu já vi muita matéria assim, que é, um brasileiro quando joga... Independente de, da divisão ou do clube, a cobrança quando... é muito maior. É maior, né? É, é muito parte. maior. Eu falei porque é brasileiro, eles espera, esperam sempre algo mais, né? Juf? A cobrança é muito maior. Às é. né? vezes isso aí é até um problema porque eles acham que eles acham que que eu mesmo, eu sou um camisa 10, eu não sou, não sou um sou Neymar. Uhum. Eles, eles criam criam expectativa, vou estar vendo novo Neymar e um novo Ronaldinho Gaúcho. Não, não é as minhas características, eu não são uhum. essas. Mas eles criam isso. Isso é até sempre um esperava, peso. Né? É, sempre esperam muito mais da gente. Eu vi que é, tinha a maioria dos gols lá. Por, por tu ter um chute forte, tinha muito gol também fora de área, né? De falta e tal. Agora eu não tô lembrado onde foi que tu postou esses dias. É, mas tinha, tinha sido um golaço de falta. Acho que. Faça muito no brasileiro. Faça muito no brasileiro, É. é Tu descobriu essa, essa característica de ter chute forte desde a base mesmo? Tu sempre gostou de chutar fora de área? Desde a base, desde novo isso aí, sempre tive essa característica. Já quebrou muito o jarro da tua mãe? <laughs> já... Não, <eu> não deixava <laughs> a joga dentro de casa não. Já, mas já, tu já já di, ó, Eu tenho um chute forte, pegar a manhã da bola aqui, vou dar o um papo de fora de área mesmo para fazer a diferença. sempre, tive, sempre chutei forte. Olha. Não sei de onde surgiu isso, mas Sempre tive essa característica. Mas sempre também sempre aperfeiçoando também, né, Vitor? Com certeza. né? E não é à toa também que teve um dos, dos, dos jogos, né? Contra o Náutico mesmo aqui. Que, apesar da chuva, ali foi, foi um golaço. E aquela falta que um até golaço. o pessoal da, da Globo narrogou. Foi, exato. Enganou. É, aquela foi. falta merecia ter foi, entrado. Merecia. Ah, merecia. E a torcida em si gritou. Pulou. Todo mundo. Foi, Enganou. Enganou até o cinegrafista, pô. Passou muito perto. Cara. Bateu na rede e lado de fora. E eu tava assistindo aquele jogo eu tava cobrando muito ainda. Digo, oh, o cara tem que entrar, tem que entrar, porque tem jogo que a gente sabe que, por mais que tenham um jogadores... É, que Tem uma maior velocidade, a gente sabe que tem jogo que precisa do cara que chuta de longe, né? E naquele dia o pessoal não tava chutando tão de longe, apesar de a gente ter tido aí um elenco bom, né? conforme o, o que o clube podia manter durante essa temporada. Queria mandar um abraço até para todo o elenco do Afogados, né? Inclusive os novos que chegaram há, há pouco tempo. Certamente está acompanhando na, na concentração, né? Ah, com Bebe. certeza. Uh... Tinha gente que retornou que já era de casa, né? Como o Léo, o Jefferson Danilo, que já é prata da casa também. Os goleiros. Se eu fosse estar tá todo mundo. Tá. Tá, Sinta -se é, né? sintam se todos abraçados. sintam-se todos abraçados, mas os o, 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 o jogadores que eu lembro mais né, foi aqueles que eu tive uma simpatia maior. Porque não é todo mundo que é feito você, né? Tem gente que é mais fechado é, uma é, uma né? de... O gaúcho mesmo, daqui uns dias, está recebendo o, do, o, o título de cidadão, cidadão afogadense. afogadense né? Daqui uns dias é. casa por aqui. Olha gaúcho, tá vendo? É, Daqui uns tá dias. botando ele, faga no pescoço. Ele casa por aqui. Deixa aí. É. É. É, Deixa jogador aí. aí. É. O Pepeu, eu, eu falando para o Vitor aqui nos bastidores, porque so, <laughs> nós somos de estados vizinhos, né, Victor? Eu falei para você, eu sou do Rio. Aí, é, sempre a gente, na adolescência mesmo, a gente sempre acompanhava futebol, assim, porque meu pai sempre foi torcedor fanático do Fluminense. Me levaram para as Laranjeiras, já levou para o Maracanã, mas nunca conseguiu fazer torcer para o Fluminense. Mas aonde eu quero chegar? Porque e para o pro Flamengo? Minha mãe é flamenguista doente. Mas Se falar eu... do Flamengo aqui, meu compadre antes corta a transmissão. Não, com certeza. Viu? Não, aqui é. todo mundo é flamenguista. É. Aí, Vitor, uma curiosidade, a gente até tocou no assunto nos bastidores. A gente vê o nosso futebol, em geral, no Brasil. É, o, o futebol nordestino cresceu muito. Todo ano tem time dois, três anos na, na primeira divisão do Nordeste, no Brasileiro. A gente vê clubes do Centro-Oeste, como Goiás, é, Vila Nova. E esporadicamente também do Norte, como o Paysandu, que já foi várias vezes, e o Remo, é mais antigo. Mas onde eu quero chegar? Porque o futebol, assim. Você é do estado porque a gente não vê o futebol do Espírito Santo porque tá ali no eixo né Rio São Paulo Minas é, nunca se desenvolveu o que falta patrocínio gestão visibilidade é, uma visão futura de futebol porque assim clubes vocês têm tem tradicional como é, Ju é, citou como Rio Branco a ferroviária que é um time muito tradicional e a gente não vê esse crescimento porque eu fiz um levantamento se eu acho que tem uns 15 a 14 anos que tem um clube na Série C do Brasileiro. E um, um estado que tem clube de tradição, de camisa. Aí eu gostaria de saber, assim, você passar e pra gente. E um estado que é rico também. Né? Rico Porque economicamente, é rico, com, com certeza. É, o nosso estado tem grandes clubes, e tem muitos golfes aí o Rio Branco você citou, o Serra. o Serra também. O Serra é um time tradicional de camisa. Mas eu acho que são um conglomerado de coisas que não, não, não deixam o futebol capixaba é, progredir. progredir. Né? Seja na, na, no futebol, você tem que ter uma base forte para ter um profissional forte. Não. E lá eles, eles se preocupam mais com o profissional do que com a base. Uhum. Então eles criam lá um, um, um futebol para seis meses. Eles não pensam no futuro, do que vai ser para frente. Então isso aí é um grande erro você não saber do que vai a ser para frente. aonde né? onde buscar atletas em vez de ficar só buscando de fora? Às vezes o que tem aqui dentro já resolve o seu problema. Não precisa ficar buscando fora, e gastando, trazendo mais gente. Então é muita coisa que influencia a mídia mesmo no local. Não dá muito, você não vê muita coisa do, do, ajudando os clubes para trazer mais patrocínio, para trazer mais coisas. Então é difícil. Às o vezes dá gente... mais visibilidade a outras praças. É, eu tenho, que eu tenho nós, esperança né? que o futebol capixaba agora vai, vai melhorar. Igual está tendo uma Venecia aí agora com o um projeto, que tem um Richarlison que está até apoiando. Richardson está, não é? Comentarista. Uhum. Ele que está que tá ajudando na gestão lá do, ah, sim, do sim. Nova Veneza Então, acredito que está na Série D agora Nova Veneza também. Tem um projeto legal. Então, pode ser que, que isso aí encaminhe também ah, o crescimento é. dos outros. A ver o que está que fazendo e fazer igual. Sim, e de exemplo, e, né? É, pode sim, pode de exemplo. Aquele negócio, o, a pessoa não pode começar a casa pelo telhado, né? Tem que começar da base. Com licença. Né? E, e às vezes tem... É, mas eu acho que esse problema da base... É, Jufo que já é da área, me corrija se eu estiver errado. Acho que é um problema no Brasil todo, porque são poucos clubes que investem na base. Né? A gente tem um, um, um clube aqui pronto, o Afogados mesmo. Infelizmente, o Afogados a base do Afogados, a gente praticamente não tem. Estava rodando mais um pouquinho com o futebol de salão, né? que estava movimentando mais, é, o pessoal estava se engajando. Eu digo o pessoal assim, os atletas, apesar de todas as dificuldades que uma base encontra, mas aqui o clube é, faz o possível e o impossível para dar excelentes condições né, aos meninos e tal. E tem também uh, essa questão de essa estrutura, ela conta muito, né? Porque conta muitas a... vezes a pessoa só pensa profissional. A base mesmo que eu disputei lá no Espírito Santo, os dois times meus, tanto no Clube Escola quanto no Rio Branco, eu tenho certeza que se desse sequência para esse projeto que, que a gente entrou lá, certamente nosso time chegaria numa série C fácil, com é, o time é. que a gente tem ali. Porque não é qualquer time que vai ganhar um Atlético Mineiro com a estrutura que tem, para ganhar é. um São Paulo com a estrutura que tem. Não é, não é exato, qualquer um que ganha. Você vê um time montado no Espírito Santo. Com atletas lá, a maioria locais. E fazer isso. Se você tem ali um encaixe de peças pontuais, de cara com experiência, com certeza, né, gente... com certeza né? vai ser campeão estadual, vai subir de série, porque era projeto bem sucedido que tinha tudo para dar certo. Uh, tem assim, algum, algum amigo teu que, que ainda joga por lá. Ou a maioria de, de, dos teus amigos de lá mesmo, do, do Espírito Santo, que continuaram no futebol, não, não se encontram mais lá? Estão em outros clubes do Brasil ou do de fora? Desses de base mesmo, que jogaram comigo, eu acho que se tiver, são poucos que tão, continuaram. Tem agora o Rainer, que jogou aí no esporte ano passado, Sim. que também estava nesse, nesse, nesse elenco aí eu da, da Taça BH. Não. Tem o David também, que jogou aqui no Fortaleza, está no Inter hoje ver se eu lembro mais algum... Então faltou também o um incentivo e a sequência, né, Gil? Com certeza. Para alcançar voos mais altos É igual né? eu falei, tem. Eles pensam só em um curto prazo, não pensam ao longo. Ao longo. Ou é. em dar uma chance para esses meninos que estão que, que se destacando, ou que têm oportunidade de crescer. Aham. Eles preferem investir nos num, caras mais velhos, com mais rodagem, do que haver uma sequência E a gente saber, né, PP, a gente saber que o clube formador... Ele não vai ganhar só naquele contrato, naquela transação. Ele vai ganhar até o jogador se aposentar. Você Cê tira o exemplo do Hulk do aí. Do Hulk, eu já Hulk, eu ia falar. Da Paraíba. Também. O Hulk foi revelado no Serrano. Aí muita gente, Serrano do Rio de Janeiro? Não. O Serrano de Campina Grande. Todas as transações. Agora não é pouco, não. É milhões e milhões que ele, ele foi para. Uh, saiu uh, da, de Portugal, do porto. Foi para a uh, é, Turquia. Uh, Turquia. Aonde ele for a foi porcentagem pra do Zenit, né? Zenit da, da Rússia. Então, então é isso. É, é forma. Foi para a China. Foi a China, a Turquia. Jogou na China também. Foi. Jogou na China. Então, quer dizer que até o resto da carreira dele, ele tem o time formador tem a sua porcentagem e é justa, porque foi aquela que do terrão, que que ralou, que gastou, fez tudo pelo atleta. E muitos atletas também. Às eles vezes nem conhecem. tanto. Às vezes tem até o conhecimento, né, de como vai tramitar o negócio. Não, mas o Hulk, do Hulk, a história eu conheço. Foi, né, foi, foi. Não, eu estou dizendo assim, mas às vezes tem, tem uma pessoa que é, é... Às vezes pega um empresário que tem uma, uma visão boa, Aham, por uma mais certa que o condição, cara né? é, vá, vá pegar a parte dele, que Aham. é normal, mas tipo, poxa, eu vou investir nesse moleque aqui porque vou ter minha aposentadoria e tal. No caso de, tipo, Ronaldinho. Ronaldinho foi um cara que jogou muito, mas o empresário o irmão, Aham. né? O irmão teve... Tava em casa, né? Tava em casa. É, Neymar, o pai... Né? Só que hoje, Neymar joga muito, mas na minha visão, eu sei que tem muita gente que é fã de Neymar, que quando escuta isso fica com raiva, que hoje pra mim Neymar é mais star do que jogador. Né? Ah, quem diga, não, o cara joga muito, joga, ele joga muito. Mas eu, queria, eu... eu queria ele no afogadas Ah, lógico. <laughs> mas eu acho que ainda pra vestir ah. a amarelinha, eu acho que o cara tem que ter mais seriedade, né? Tanto pelo clube que joga, quanto na seleção. É, mas também a gente vive em tempos mudados, Pepe. É diferente. Mudou muita coisa. Eu acho a... que isso aqui, né? Ah, essa muda. questão da, do celular. Do, ah, com certeza muda muito Mude. hoje. Hoje. Eles querem ganhar de tudo quanto é lado, não vai ganhar só na bola. Na vai bola, ah, na lógico. Hoje vai ganhar no, nos patrocínios. Então Exato. acaba que for, perde um pouco o foco, mas. Porque se só a bola desse dinheiro, ninguém investia em com outras certeza, coisas fora, né? O foco mudou muito. Mudou muito a mentalidade, as coisas mudaram e é. a tendência é mudar mais ainda com certeza Passar do tempo para turma que está começando agora tu acha que está mais fácil no, é, do que no teu tempo com certeza porque hoje a, a gente sabe que o, o Brasil a riqueza está concentrada na mão de pouco mas até para quem vai doar uma esteira tem condições de doar uma esteira muito melhor do que naquela época né porque para você comprar uma esteira boa <laughs> já era ah, hoje as coisas estão muito mais fáceis e a visibilidade né pronto você vai jogar uma, uma série D tem, tem a é, F, é, CBF TV que cobre os principais jogos da rodada. E antigamente não tinha nada. Série C não tinha nada, cara. Ninguém sabia. Só através de rádio ou o cara lá numa câmera gravava. Hoje você tem tudo acesso. Como você falou, o, os próprios jogadores são vitrine. Você tá, é, quando o eu saio, no meu DVD, caso mesmo, né? eu saio com 15 anos para jogar bola, não tinha um, um vídeo, não tinha nada. Hoje, se você filma seu menino de 5 anos tá jogando bola, se ele Joga for bom, internet. você manda para alguém aí, um para outro, fala: opa, esse menino aí. Vai ter uma chance. Eu nunca tive chance de sair fora do meu estado antes dos 15 anos. Pra gravar um DVD naquela época era Ush. Rojão, né? Era aquelas câmeras grandonas uhum. que o cara botava lá e uhum. filmava o um jogo, mas eu não, eu não tinha acesso a isso. Fui ter acesso a isso aí quando eu tava no Jaguaré já. Já jogando. Já hoje jogando. você filma uma criança aí jogando, você coloca para todo qualquer time aí do mundo, você Os vende. Os coisas do smartphone, a pessoa é, de casa exatamente. pode é. vender, né? Exatamente. Então fica é. muito mais fácil o acesso, a divulgação. O, o, o Jufo, agora sim. só uma curiosidade. Agora a gente voltando lá atrás, desde o começo da, do programa, é, você falou que se adapta fácil à alimentação, beleza. Agora, agora eu gostaria de saber uma coisa. Você comparando, pronto, você comparando é, as comidas típicas da, do seu estado, Espírito Santo, o que viu, você vivenciou lá fora... Nos países europeus. E a nossa comidinha aqui, que eu já falo que é minha também. Nossa comidinha típica. Que você já, já experimentou? Não, rapaz. Até é, hoje é... ninguém me levou para comer uma comida opa, típica daqui, rapaz. Ah, então, tá então, bora fazer logo o é, né, um convite aqui, né? Para comer a feijoada, feijo. buchada. A feijoada eu como bastante lá é. em casa. Agora, buchada. buchada eu nunca comi, pô. Nunca, nunca comeu? Nunca comi buchada. Uma galinha da cabidela. É, aqui. É a galinha cabidela, que é preparada já com, com sangue da própria galinha. É. <laughs> eu também não comi, não. Mas, mas se você comer, você nem sente. Vamos marcar, Pepeu? Vamos marcar pra gente. Bora, bora marcar. Show. A buchada eu não como, não, mas o resto eu como. Não, a buchada eu como, <laughs> eu como Tripa, eu já comeu tripa. tripa tá tripa, tripa? Ah, tripa, acho que é uma delícia, cara. Também não comi tripa, não. Eu, eu não vou fazer ah, o comercial da batatinha, lá... não, é uma batatinha seca. Não vou fazer o comercial, não. Dá. O pessoal às vezes diz, não, tripa é a mesma coisa de torresmo, não. Torresmo. É, é, é totalmente diferente de tripa, né? Porque tripa são as vísceras mesmo. Ah, Torres bem sequinha. uma coisa linda. Tum, tum, <laughs> já, já tá com A família. Aí. Silva, a família Silva já sabe, é, o, é do, um dos principais paladares do pessoal lá, João Pessoa. E, e é? também, é. Pronto, e tem gente até do, do Rio de Janeiro. Mandar um abraço aqui para o Mané. Meu amigo Mané, que não é meu afilhado, filho de Jânio, é Manuel Martins, de Júnior Emanuel, faz dupla com o irmão dele. Uh, quem tá mais aqui também? Eu vi até gente do Rio de Janeiro aqui. Roberto Arantes, Campo Grande, Rio de Janeiro. Um abração também, obrigado pela audiência. Vitor, aqui em Afogados, o que foi que tu mais gostou? Assim, uh, pode, ser da é, a da né? pode ser sincero. Além da receptividade, pode ser sincero. Uh, se foi a, a comida, mas ele ainda não comeu. A comida vamos, tradicional é, aqui, vamos levar. Eu Gostei vamos lavar. muito da calmaria aqui da cidade. Tranquilo, né? Porque gente? lembra muito a minha lá no, em Celina. Uma cidade tranquila, pra cá, então, não, não, não vi problema nenhum aqui, Sossegado, Eu gosto de cidades interior assim, que eu me sinto em paz. Que eu consigo, em casa, é, né eu Consigo Sente trabalhar casa, sossegado, né? não tem aquela agitação na cidade grande. Então aqui o que eu mais gostei foi cidade tranquila, sem muita badalação, sem tem muito movimento e aqui aqui e... eles abraça de uma forma com certeza isso é muito caloroso também eu sou de fora mas eu já me sinto do PAGO, mas aqui eles são especiais. São. Aqui são calorosos e fervorosos. quando tá, tá fazendo gol, tu percebeu que a turma aqui. E o bunda aqui. Eu, mas eu... é justo, é justo. A torcida é fiel. É vou fiel. falar de torcida, Pepeu. Vamos mandar um abraço. Mandar um abraço. A força é. Jovem tricolor na pessoa. Não vou citar nome, porque são muitos Vamos citar Edmilson. Ed Pronto, Edmilson, representando, representando é, todo é. mundo. Ana, né? Lúcia, Ana representando, Lice, representando, Ana Lisco, representando a, o núcleo feminino. O núcleo feminino, a força jovem feminina. E, e Neinha e Jorge Pi. Jorge Pisca Jorge Pisca é uma figura. Ele vai ter que vir aqui, viu, Pepe? É uma Pisca, figura. Jorge Pisca. Um abraço. Jorge, Jorge é. Pisca tem história no futebol. Também. Também, <laughs> também. É o é um novo contratado da é um torcida. novo contratado da torcida. <laughs> quando ele conta uma piada, Ele toma uma cerveja. É uma figura. Ele faz o jogo ficar bom quando tá ruim. <laughs> Aí, ele, ele é quem anima. Jufo, uh, você gostaria de pontuar mais alguma coisa aqui? Deixar alguma mensagem? para o torcedor do Afogados, para seus familiares, amigos, esposa, namorada, pretendente, o que você quiser, tá aberto aí o microfone mais do que o início, para dar aquele incentivo também, tanto ao torcedor, para quem quer começar agora também, porque tem a meninada que Termina assistindo, né? E, é... e, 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 e sonha inspira. Né? Né? inspiração. Inspiração, pra... é, é Falando que... da é torcida, certeza. eu agradeço sempre o apoio que estão tendo comigo aí desde quando eu cheguei. A receptividade tudo que eles, que eles estão fazendo por mim pelo clube. Espero que eles confirmem na gente, que eles continuem nos estádio continuem nos apoiando, acreditando no nosso clube. que a gente, a gente que trabalha lá dentro, a gente dá o nosso melhor. Às vezes o resultado não é o que a gente espera, mas a gente está ali... Honrando, e sempre que a gente vai estar tá ali, a gente vai estar tá honrando a camisa. Minha família, mandar um abraço para todos lá: o pessoal de Celina, o pessoal da nossa região lá, Alegre, Suí meus amigos aí que estão assistindo, o pessoal aqui de Afogados, pessoal do clube. Tenho feito muitas amizades aqui no, no Afogados, então eu tô feliz também por isso. Mandar um abraço para todos os jogadores aí. Tem jogador aí. <laughs> um abraço, um abraço. <laughs> oh. É, Rogério, o microfone também tá, tá aberto o Breno tá dizendo que manda um abraço pra, um abraço não, um alô pra Lacra e pro elenco uh, tem também cadê Renata tá dizendo aqui, coma muito cuscuz e tapioca por mim a, a, minha, a minha cunhada, ela é do Rio de Janeiro também de ah. Campo Grande, a família dela é aqui de Pernambuco uma tia em Campo Grande. a família dela é toda aqui de Pernambuco da minha cunhada, Renata que tá falando yeah? é a Mesmo? família ah, dela daqui da, da, mas qual cidade Tu sabes a cidade não. Acho aí, que é em Recife aqui, ou interior Capão, né? aqui. Eu não sei de onde não. são, não, mas sei que são todos Manda aqui. Aí pra gente. Será? É. Deve, deve ser. Meu amigo Rogério, que tem a árvore genealógica aqui de quase todo mundo da cidade, é capaz de, de saber. Uh, e aí, Rogério? O microfone tá aberto para você. Rapaz, é como eu, te, eu falei no começo do programa, né? É, que bom que tem mais um canal pra gente chamar de Nosso. Quem ganha. Quem ganha é o torcedor no geral, a sociedade, é porque são, não é só futebol, o programa trata de outros assuntos, né? E é isso, é agradecer, Pepeu. Agradecer a você ao Compadre Jansson, que não pode é. falar mal do Flamengo, né? ao compadre Jantison pela iniciativa e, e um lugar que é para chamar da gente. Porque assim, é, o Afogados em si é um time privilegiado. Por quê? Porque assim, eu não vou citar o nome de time não, que é até antiético. A gente já viajou vários jogos acompanhando o time e não tinha uma rádio local para prestigiar o time da casa. que nós e temos duas, né? A gente tem três, na verdade, porque a cultura de serra. Ah, sim, a cultura, é. É, a cultura de ser. Mandar um abraço mas... para meninos lá. Chico Silva e Chico Sebastião. Chico Silva e Sebastião, afogado, é. Aí o pessoal, peraí, che... Vê... quantas vezes a gente presenciou a gente chegando mais cedo? Mas vamos passar o jogo? Vai. E essa rádio é de onde? É a rádio da gente local. Quer dizer o quê? A gente um time visitante e tendo duas, três emissoras para cobrir. E fora isso, pela modernidade que a gente tratou do assunto, PPU, o pessoal de um marketing influência. O que você fala do Afogados é só retorno para o clube. Porque por isso que eu falo que o Afogados é um time privilegiado. Além de ter só a torcida apaixonada, tem vários profissionais que divulgam e levam o Afogados. Não só para. O estado, para fora do estado e até fora do país. Essa Pode semana eu estava tendo lá em casa, um amigo meu falou assim: rapaz, lá eles, eles investem bem na, no marketing, né? Até mandar um abraço aí pro o Ítalo Gordinho, aí, artilheiro <laughs> do nosso time, de, da artilheira aqui do Amadora, né, da BB. Pô. Aí o cara falou: Ah, mas lá eles, eles investem bem, né? A gente consegue escutar os jogos pela rádio, a gente consegue aí. Assistir fazer, também, né? pela, Assistir pela os rádio. jogos e eles Sim. fazem um, um bom trabalho de marketing lá no Clube do Afogado. Que é todo clube no mundo que faz um, um trabalho assim de filmagem, de fotos. Aham. Acompanha, vivenciando, Acompanha né? Né? vivencia. Acompanha, vivencia isso. Vivencia. E nesse caso, eu acho que o trabalho não é mais nem questão de investimento, é questão de amor mesmo. Porque a maioria dos que é, levam o nome do Afogados, além de vocês, jogadores, né, que todo mundo que sai é doido para voltar, briga e mata e é, é, mate era, morre, né? É, Porque eles querem voltar mesmo. Apesar de ser a cidade interior, todo mundo recebe em dias, a é estrutura é boa e tudo mais. Ah, muitos de nós que fazemos o marketing do Afogados é de forma voluntária. Né? A gente, por amor, né? Por amor, a gente leva o, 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 o nome do Afogados, acompanha os jogos, sem ganhar um real do clube. Entendeu? E às vezes o que me chateia, eu vou abrir logo o verbo. Às vezes o que me chateia é gente dentro do clube que não tem essa visão. Não tem essa visão periférica da coisa, assim. Essa esse 360 de quanto isso é importante. Só que a gente, uh, se for uh, deixar nos abater, né? Independente de qualquer coisa. Se eu, se eu vou criticar Jufo, ah, pô, tudo jogou mal, velho. Jogou dois jogos. Aí tu vai deixar de treinar bem certinho, uh, e fazer teu trabalho da melhor forma Dando o teu melhor por conta de uma crítica E tudo mais Não, inclusive eu como torcedor Critiquei o clube é, No início do campeonato Quando tava jogando O time não, não tava entrosado Critiquei, pessoas de dentro do clube Distorceram as críticas né? Quando o, o Afogados começou a perder Eu disse, rapaz, é, é só fumo Eu fiquei muito triste Mas ali era eu como torcedor e tem horas que na minha, na minha rede social não tem como separar o torcedor, o personagem e o Pedro, o Pepeu. É muito complicado. E o, o que me chateou muito foi essa distorção de dentro do clube. Que jamais, jamais, eu vou deixar de torcer pelo afogados, como tem muitos fraquíssimos aí. Uh, que desejaram o mal do Afogados que o Afogados cai a Série A2. Que isso aí, eu jamais. Eu vou bater na mesa feita Cheetah Santos. Eu jamais uh, torci para que isso acontecesse. Né? Até porque se isso acontecesse, quem ia perder seríamos todos nós. Afogadenses de um modo geral, desde seu Tião, que vende. O uh, Tião é um exemplo, que vende a bebida na frente do estádio, né? Até minha amiga Carol, vou mandar um abraço para ela, Carol Brito, que é dona do, do, do Hotel Brotas, enfim, e outras, outros hotéis aqui que recebem outros jogadores. Então, é, é, às vezes chega a ser. Pessoas imbecis torcerem contra o clube. Você não gostar de futebol, é uma coisa. Agora, você torcer pelo mal do outro, porque o outro está fazendo um trabalho bem feito. Porque o outro está criticando, cobrando melhorias. Porque o outro está levando o nome do clube pra onde vai e o mundo todo. Aí é ser burro, meu velho. é ser muito burro. Né? E a gente tem que falar dessa forma. Mas, diante de todo o contexto, a gente só tem que uh, agradecer pelo clube ter feito um trabalho bom nessa reta final do campeonato, ter confiado em vocês, jogadores. É, vocês nunca terem desistido de dar o um melhor para que o clube continuasse na primeira divisão. Uh, a diretoria, a gente tem que reconhecer também que trabalhou mais ainda para que soluções fossem tomadas ao decorrer do campeonato, porque a gente sabe que também não é fácil. Começou uh, esse problema da Covid também Deixou as coisas muito instáveis, porque uma hora tinha torcida, outra hora não tinha, e a torcida conta muito, a gente sabe que a torcida conta muito para instigar o time, para uh, fazer com que uh, o, o time desce o gás mesmo e lógico, quanto a torcida, ninguém pode reclamar, né? Porque a torcida apoia o ingresso a 20, ou ingresso a 50. A torcida estava lá. Então, Vitor, eu fico muito feliz, velho, Muito feliz de coração. Por você ter aceito esse convite, por você ter contado um pouco da sua história aqui. Agradeço o pessoal que deu essa audiência, essa interação toda. Agradeço a Rogério, que é um amigo, um amigo mesmo. Quando a gente precisa de um conselho, que o, o, o amigo na praça é melhor do que o dinheiro no caixa, né? O Rogério é um paizão também. E aos nossos patrocinadores, a você que ficou até aqui, muito obrigado. Pessoal, Pessoal,brigadão mais uma vez, Rogério, Vitor. Tamo Quando junto. quiserem. O espaço está aberto aqui, viu? Vamos levar o homem para cunha a buchada, né? Vamos. E eu vou lá em São Manuel também, viu? Eu vamos. vou lá no Badojú ah, também. Nossa, você pode estar em casa. Pronto. Um abração. Valeu, até a próxima.